E aí, gente, mais um videozinho aqui da Multimídia Android. Essa é aquela OctaCore. Vou mostrar as configurações para você aí, passo a passo, daquela parte que eu sei que tem, eu sei o significado, para mostrar para vocês, para quem tem dúvida ainda quanto ao menu. Tem na descrição desse vídeo aqui e também sempre no final de cada vídeo dessa sequência, aí são 40 vídeos com isso daqui, tem o link para playlist com todos os vídeos. Então dá para tirar bastante dúvida ali na playlist. Vou entrar aqui na parte, ó, de configurações de fábrica. Essa daqui, a senha dela é 8888. Vamos dar uma olhada no menu aqui, as opções que a gente tem. Então, primeiro, ó, Cambus Setting. Isso daqui é para carro que tem a parte do Cambus. Você consegue dizer qual é o modelo do seu carro, mas tem que ter um chicote especial na multimídia. Esse carro aqui não tem. Você consegue conectar ele na Cambus do carro e a maioria você consegue ter esse funcionamento e trazer dados de informações do carro na tela aqui com o aplicativo de Cambus. Tem esse Cambus Debugging, que isso daqui é para você fazer um debug no Cambus, para você colocar aqui, ó, ver o protocolo, ver a parte dos dados que está trazendo aí do Cambus. Isso daqui não são todos os carros que tem, mas você tem que ter um chicote especial para essa parte. Touch Settings. Essa parte aqui de Touch Settings é para você setar essa parte da configuração aqui na lateral. Então você pode dizer qual é o botão power, botão home, fazer tudo isso daqui. Tem a parte aqui de resolução do touchscreen também. Você pode fazer toda essa configuração aqui da tela na parte do touch, ainda testar o touch também. Aqui você tem a parte aqui de color settings, que é as cores da multimídia. Então aqui você consegue regular entre brilho, a parte de contraste, a parte de chroma, saturação. Você tem aqui uma configuração, ó, você pode ir subindo aqui, você configura melhor a tela da multimídia para ter uma cor mais vivida, uma cor mais clara, uma cor mais colorida. Então você consegue fazer aqui nessa parte de Color Settings. Reverse Camera Settings. Aqui é a parte da câmera de ré. Então, ó, Back Image Settings. Normal, Left and Right Swap. Aqui é para você trocar, né? Se a câmera está invertida, ela está desse jeito aqui, você troca a imagem para ficar assim, como se fosse um espelhamento. Opa, não era para colocar HD, não. É SSD mesmo. Aqui, Top and Button Swap. Ou seja, se ela está invertida, está de ponta cabeça, você seleciona esse Top and Boot Swap aqui em cima, que eu selecionei errado aqui. Deixa eu pôr no SD de novo aqui. Aqui, ó, Top and Boot Swap. Ele inverte a câmera, deixa a parte de cima embaixo, a parte de baixo em cima. Ao swap, ele troca parte de baixo com cima e esquerda com direita também. Aqui nesse daqui, como tem câmera 360, você consegue selecionar se a câmera que você está colocando é SD, HD ou 360 graus. Deixa eu voltar aqui sem salvar nada. Vamos para a parte do Export Config. Você pode, depois de configurar isso daí, você consegue configurar, exportar essa configuração que você fez aqui. E para um arquivo, para você, se tiver várias multimídias, você pode trazer essa configuração já pronta de uma para outra. Isso daí normalmente é vendedor que vai utilizar. A parte aqui do reboot, porque essas multimídias elas não desligam. Se ela tiver configurado igual a minha no modo standby, ela nunca está desligando. Então o reboot serve para você forçar um reboot, ou seja, uma inicialização completa da multimídia para ver se é alguma configuração que você fez que precisa do reboot, por exemplo. Touch Test. Esse daqui, ó, vai fazer um teste do touch para você ver se está funcionando em toda a parte, toda a área de tela. USB Settings. Esse daqui, você tem a parte da USB para configurar se é USB, o protocolo é 2.0, se é 3.0, quando a multimídia tiver isso, se está no modo de engenharia, ou seja, no modo de teste. Se está habilitando as duas USBs, ó, você pode habilitar ou desabilitar a USB. Às vezes a USB não funciona, é só você colocar aqui e nessa parte do menu e ver se está habilitado ou não. E tem essa parte do display aqui que ele te mostra aqui, ó, backcar, backlight, ó. Isso daqui já é para a parte
do brilho, né, da tela aqui, se é para ficar menos brilho ou mais brilho na tela, a luz de fundo, né, da tela também. Vamos voltar aqui. Eu tenho também aqui, ó, Power Amplifier Settings. Essa parte, ó, é o percentual de volume que você vai ter aqui, tá em 100%, para o amplificador, se for um amplificador externo. Se não, é quando você usa aqueles cabos RCA. Se você mexer aqui, você pode estar mandando menos sinal, ou intensidade menor de sinal, para o amplificador não ficar tão forte quando você estiver tocando. Isso daí é mais ou menos para você regular. Se você está usando o amplificador com alto-falante normal. Tem esse encoder settings, que aí ele te dá aqui essas opções. Isso aqui eu não sei o que é, deve ser para o encoder de vídeo, mas eu não tenho certeza. Isso daqui eu não achei documentação. Vou voltar aqui, como eu falei no início, né? O que eu sei eu vou mostrar, o que eu não sei eu não vou mostrar. App settings. Aqui, ó, são todos os aplicativos que você tem. E aqui você consegue setar. Você consegue configurar os aplicativos que você quer que inicie junto com a multimídia, se tiver marcado aqui. Então, se você pode dar um clear all para nenhum iniciar. Se você quer que sempre que liga a multimídia, ele abre o Waze, você vem aqui e marca nessa parte aqui para abrir o Waze junto com a multimídia. MCU teste info. Você pode fazer um teste aqui da parte da MCU, né? Da parte da central aqui. Isso aqui é mais para o fabricante mesmo ter noção se tem algum problema aqui com a central, porque ele vai te dar um diagnóstico. Lock screen mode settings, para travar a parte do touch. Então, ó, aqui tá por screen off mode. E você tem a parte aqui do time mode. Se você selecionar o time aqui, ele vai depois de um tempo travar a tela. Aqui eu deixo aqui em screen off mode, ou seja, quando ela estiver apagada, é porque a tela está travada, não vai mexer em nada aqui. Clear Music Cache File. Aqui é para você apagar os arquivos de música. Ele até te pergunta se quer um ok, vou dar um cancelar. Ou seja, você está ouvindo música e ele sempre vai tentar lembrar a música onde parou, as músicas que você ouviu ultimamente, para você, na parte de música, poder avançar ou retroceder toda vez que liga a multimídia, para ele já voltar a tocar de onde parou. Então aqui você consegue limpar isso daí para ele começar de novo do início. Cambus Parameter Settings é o controle do Cambus. Tá vendo? Reverse Track Settings. Tem aqui, ó, aqui nessa parte, tá vendo? Reverse Track Settings, Reverse Trajetory Adaptative, Reverse Track Open, Reverse Track Clearance. Deixa eu abrir aqui de novo. Isso aqui é para câmera de ré, onde você vê aquela linha. Tem uma linha que ele fica se adaptando, mudando junto com a câmera de ré. Você pode habilitar ou desabilitar aqui. Reverse Radar Settings. Ele tem a parte aqui, ó, da mesma forma para você configurar a parte do radar. A câmera de ré aqui, ó, Reverse Imagem Settings. Left and Right, Up and Down, Up and Down, Left and Right. Isso daqui é quando você tem a câmera 360 graus. Aqui está no switch para não trocar, para ficar uma imagem só, porque eu não tenho câmera 360 graus. Senão aqui ele ficaria fazendo a gravação alternando as câmeras que estão sendo gravadas. Então, ó, tem a parte de core. Na verdade, aquele do trajetória, Reverse Trajectory Directing Settings, ó, Close ou Open. Se tiver aqui no close, igual está o meu, ele não mostra aquela linha auxiliar. Se tiver no open, ele vai mostrar aquela linha auxiliar, fica duas linhas na câmera de ré. Door Information Settings. Aqui ele vai dizer se a porta está aberta, se a porta está fechada, se você tiver a parte do Cambus. E aqui a câmera de 360 graus, para você fazer também a configuração. Help e Feedback. Aqui você dá um upgrade aqui para fazer a parte do help da multimídia, que te diria todas essas opções aqui. Keylight Settings. Tá aqui, ó. Isso daqui é quando tem aquelas multimídias que é RGB aqui do lado. Essa daqui minha, ela só acende, ó, em branco. Tem umas que acende colorido. Então aqui você conseguiria dizer qual é a cor que você quer e configurar aqui as cores também para essa parte da multimídia. O brilho também tá aqui. E aqui você tem esse Open Light aqui, que eu até mostrei no outro vídeo, que quando você seta ele já fica aceso direto. E aqui o meu está apagado porque ele está junto com a chave, ou seja, a seta, né? A luz de seta, a luz de direção. Então, assim, quando eu acendo,
a lanterna do carro, ele acende aqui do lado. Quando eu apago a lanterna, ele apaga aqui do lado. Foi assim que eu quis configurar. Mute settings é a parte do mudo, tá vendo? É hardware mute switch, que é o botãozinho aqui, quando eu aperto aqui, ele fica mudo. A parte da tecla, né, para o mudo, e para ficar mudo durante o startup, ou seja, a inicialização, ele fica mudo um pouquinho, depois ele volta. E aqui tá a parte da tensão aqui. A partir de 7 volts, como está configurado no meu, ele já vai entender que o carro está desligado e vai deixar tudo mudo aí na multimídia. Direction Control Settings. Esse cara aqui é para configuração do controle de volante, tá vendo? Então, como eu não tenho controle de volante, eu não tenho nada para configurar aqui. Physical Buttons Study. Isso daqui é para você. Esse aqui sim é para você configurar os botões na lateral aqui. Então, quando você dá um start aqui, você escolhe, por exemplo, esse botão Power e aperta o botão Power aqui, para dizer que esse primeiro botão vai ter a função do Power. Quando você termina tudo, você vem aqui no. Aqui o start vai virar para stop, você dá um stop e para de configurar. Isso daqui é caso perca a configuração dos botões laterais. Tire Pressure Settings é dos pneus. Então, para você dizer, ó, quando você tem aquele sensor que já é integrado, principalmente quando já tem no Canbus e tem sensor de pressão dos pneus, você que consegue fazer essa configuração do alarme, o botão, o pneu frontal direito, esquerdo, traseiro direito, esquerdo, qual que é a pressão que tem em cada pneu aqui, para ele te trazer o alarme aqui, caso o pneu esteja abaixo da pressão indicada. Mas isso quando tem Canbus e quando você tem o sensor também nos pneus. Se você não tem o Canbus ou aquele sensor padrão nos pneus, aí você pode simplesmente comprar um adaptador, USB, e você põe os sensores no pneu, e você tem um programinha à parte que faz essa leitura para você. Debug Touch é para fazer um debug aqui, para você ver se tem, mais para o fabricante também, para ele ver se tem algum defeito aqui no Touch, para ele ver se tem alguma região do Touch aqui que não está funcionando. Bluetooth Connect Par 7. Isso aqui é para o Bluetooth, para você já deixar, ó, aqui o meu está auto pair. Ou seja, vai fazer o pareamento automático. Eu tenho o celular já configurado aqui, tá no Bluetooth, ele já pegou a senha, já vai conectar direto. E aqui eu posso colocar uma senha, se eu quiser, toda vez que eu vou conectar, ele vai pedir qual é a senha do Bluetooth. Deixa eu voltar. Esse Engineer Testing Debugging tem uma senha dele aqui, eu já mostrei para vocês. Vou até deixar um link aqui em cima explicando só essa parte do Engineer Test Debugging aqui, que é onde eu faço configuração do modo standby dessas multimídias. IR Code Output Settings. Isso daqui é para controle remoto, controle infravermelho de longa distância. Algumas conseguem funcionar e você consegue habilitar aqui o protocolo, mas a maioria que eu vi aí não funciona com aqueles controles de longa distância, não, controle remoto. Clear Test File, você aperta aqui para apagar o arquivo de teste, se você gerou um arquivo de teste lá de debug. Split Screen Mode está Close ou Open. É para dividir a tela. Se você quiser, aqui o meu está fechado, mas você pode dividir a tela para sempre ter dois aplicativos aqui funcionando. E esse Parking Monitor Settings é quando você desligou o carro, você pode especificar uns minutos aqui para a multimídia ficar ligada ainda enquanto o carro está desligado. E aqui a tensão que ele vai entender, que abaixo dessa tensão, até 7 volts, o carro está desligado. Ou seja, quando você corta o pó-chave, né, desligou o carro, cortou o pó-chave, ele vai descendo aos pouquinhos. Quando chegar em 7 volts, ele entende que está desligado. Isso aqui é importante porque quando você dá a partida no carro, ele fica um tempinho sem tensão no pó-chave, a tensão cai abaixo de 7, 8, 9 volts ali, e aí ele não desliga a multimídia na hora, né? Para dar tempo de você ligar o carro e ela voltar. Quando você desliga, depois de um tempinho, caiu para 7 volts, ele vai desligar, e aqui você poderia configurar para ela ficar ligada mais um tempo aí com a chave desligada. Claro, se o seu carro não tiver um timer, como tem, por exemplo, a linha da GM, para você colocar o timer ali e ele só desligar quando você abre a porta. Mesmo você desligando a chave, ele fica aí uns 15 minutinhos ligado ainda, alimentando o pó-chave e a multimídia ligada. Então, essa parte aqui
do menu de configuração é essa. É, eu passei aquilo que eu sei, claro, eu não sei tudo. Eu sei que esse canal aqui tem um dos maiores conteúdos do Brasil sobre central multimídia. Tudo que eu vou coletando de informação, eu vou trazendo aí para vocês. Mas eu não sou o especialista, eu não sei tudo, mas o que eu sei, eu estou passando aí para vocês. Espero que tenham gostado. É isso aí. Valeu!